Boa noite, pessoal. Estou aqui hoje, dia 3 de setembro, um dia que eu ampliei minha foto. Fiz um pôster gigante da Françoise Hardy, com a guitarra parecida com a minha. Eu com a guitarra que eu comprei, parecida com a dela, né? Françoise Hardy, melhor cantora da França. Françoise Hardy. Sou super fã da Françoise Hardy. Olha os discos dela. Françoise Hardy. São os LPs que eu tenho da Françoise. Os LPs que eu tenho da Françoise Hardy. Aqueles ali também, os LPs da François que eu tenho, os compactos. Sou super fã da François, François e Arte. Comprei também hoje. O dia que eu comprei uma viola. Viola. Tem uma viola agora, ó. 10 cordas. Dia da minha estreia de viola. Isso eu toco um pedaço na parte dos Beatles aqui. Dos Beatles, também essa.